Olá, pessoal, boa noite. Meu nome é Aline Coelho Gonçalves, eu sou médico oncologista do Grupo Oncoclínicas aqui do Rio de Janeiro. É um prazer estar aqui conectados com vocês. Primeiramente, eu gostaria de agradecer na pessoa da Dani Rosa, o GBCAN, pela oportunidade de estar aqui para a gente conversar sobre temas que são tão relevantes no nosso dia a dia. Gostaria de agradecer também a parceria com a Maria Cristina Figueiredo, que me ajudou a organizar esse webinar hoje, e a todos os nossos colegas palestrantes que vão estar aqui com a gente. Cris, conta pra gente como é que vai ser a nossa dinâmica do dia. Do dia não, na noite, né, Da pessoal? noite. Então, perfeito, muito obrigada pela oportunidade ao GBCAN, em nome da Dani Rosa, a todos os meus amigos aqui presentes, que eu tenho muito orgulho de estar apresentando, assim como a Aline vai trazer um breve currículo de cada um na sequência. E a gente teve bastante dificuldade para discutir o que seria o tema proposto para hoje, porque tem muita coisa nova vindo para câncer de mama, muitas questões importantes. Mas aí nós chegamos à conclusão que o teste genômico na decisão da adjuvância do câncer de mama seria um ótimo tópico, e coincidentemente, nosso querido amigo Leandro, juntamente com o Cristiano Rezende, saiu do forno uma publicação que eles participaram sobre o assunto, então acho que eles vão trazer muita coisa legal para nós, assim como a Renata, que prontamente aceitou o convite também. Então, primeiramente, começaremos com testes genômicos em histologias não carcinoma ductal invasivo, que o Leandro Jonata vai trazer para nós um breve histórico. Na sequência, a Renata vai falar um pouquinho sobre o teste genômico em paciente pré-menopausada, ação citotóxica versus supressão ovariana, que é bastante discutido. E na sequência, o Cristiano Rezende vai trazer um caso, justamente para acender um pouquinho mais a discussão. Esse caso, ele foi uma contribuição de uma grande amiga aqui de Curitiba, Ana Buiar, que deve estar nos assistindo daqui a pouquinho, tá? E a Aline, juntamente comigo, vai estar coordenando o evento. Para mim, sempre é uma excelente oportunidade estar junto com a Aline para a gente trabalhar junto. Então é isso, pessoal. Aline quer apresentar o Leandro e aí a gente já segue Na com verdade, né, as Cris, perguntas esses dele. nossos colegas que estão aqui com a gente dispensam apresentações. Mas o Cristiano Rezende, que é oncologista clínico do Grupo Oncoclínicas do Distrito Federal, o Leandro Jonathan, que é oncologista clínico também do Grupo Oncoclínicas de São Paulo, e a gente tem a Renata Canguçu, nossa amiga da Bahia, da Oncologia DOR. Sejam todos muito bem-vindos e muito obrigada por aceitar o convite. A gente sabe que as agendas estão super apertadas, que a gente está em cima da ASCO, mas eu tenho certeza que vai ser uma ótima discussão. E aí agora eu passo para você, Leandro, para começar, e já aproveito para te parabenizar pela sua publicação e sugiro que todo mundo que esteja aqui vendo a gente, que dê uma olhadinha, porque é definitivamente muito legal. E o Cris também participou, então parabéns para vocês. Leandro, é contigo. Muito obrigado, pessoal. Eu agradeço ao GBCAN, a pessoa da Aline, da Maria Cristina, pelo convite para participar aqui da reunião de hoje. E eu vou compartilhar a minha tela e vocês me informam se estão visualizando, por favor. Certinho, Leandro. Coube a mim, né, nessa primeira apresentação, discutir alguns aspectos do emprego, né, da utilização das assinaturas genômicas em histologias raras do câncer de mama. Quando nós pensamos na patologia mamária, né, relacionada aos tumores epiteliais, nós sabemos que nós temos uma classificação extensa de tumores não epiteliais, mas focando aqui nos tumores epiteliais, nós sabemos que o carcinoma ductal invasor de mama, ele corresponde a 75 a 80% dos casos. E quando nós falamos das histologias de subtipo especial, a principal histologia é o carcinoma lobular invasor, que corresponde a 10 a 15% dos casos dos tumores epiteliais. E temos outras histologias de subtipos especiais, que são mais raras, né, que correspondem no seu total por 5 a 10% dos casos, sendo exemplo delas o carcinoma micropapilífero, mucinoso, tubular, medular, papilífero, cribriforme, metaplásico, entre outros. Na última classificação da Organização Mundial de Saúde de 2019, nós já observamos mais de 20 subtipos histológicos epiteliais, especiais de tumores epiteliais. E lembrando que, por definição, um tumor de histologia especial puro é aquele
que tem um padrão histológico que corresponde por pelo menos 90% do campo tumoral. Quando nós falamos de tumores mistos, nós temos duas ou mais histologias que apresentam uma proporção aí do campo tumoral variando de 10% a 90% dos casos. E talvez aqui a informação mais importante desse slide é toda vez que nós estamos diante de uma patologia mamária evidenciando uma histologia de subtipo especial, recomenda-se no cenário ideal a confirmação diagnóstica, principalmente por um patologista mamário experiente, porque isso pode ter informações prognósticas e até mesmo de condução terapêutica que podem ter relevância significativa. Ainda falando na patologia, né, mamária dos tumores epiteliais, nós sabemos que nós temos os tumores que o nosso foco aqui vai ser, serão os tumores receptor hormonal positivo. Então, o que nós ressaltamos aqui no nosso slide à esquerda, nós temos histologias especiais que caracterizam-se do ponto de vista clínico, patológico, com um bom prognóstico. Temos aquelas que apresentam uma caracterização prognóstica intermediária e outras de pior prognóstico. E já falando nos tumores que apresentam classicamente uma tendência a um melhor prognóstico, a um bom prognóstico, nós temos o carcinoma tubular, o cribriforme, o mucinoso. Quando nós já falamos da histologia lobular, o carcinoma do subtipo não especial, o ductal, de baixo grau, grau intermediário, nós sabemos que essas histologias já podem apresentar um prognóstico intermediário. Tratando-se de carcinoma micropapilífero invasor, o papilífero invasor, os tumores neuroendócrinos e as variantes dos carcinomas lobulares, esses já tendem a um prognóstico um pouco mais, que pode ser um pouco mais reservado. Então, resumindo, quando nós temos tumores epiteliais, receptor hormonal positivo, nós temos aqueles que caracterizam-se como um bom prognóstico, tubular, cribriforme, mucinoso. O lobular caracterizado aí como um prognóstico intermediário, e nós temos o pleomórfico, o lobular pleomórfico e suas variantes, e o micropapilífero que tem um pior prognóstico comparado aos demais. E o carcinoma papilífero, como nós classificamos, né? Nós sabemos que o carcinoma papilífero ele pode se apresentar na sua forma sólida, na forma encapsulada e na forma invasora. Quando nós falamos do carcinoma papilífero sólido e encapsulado, essas duas entidades dentro do subtipo papilífero, eles tendem a se apresentar com melhor prognóstico, como uma categoria de bom prognóstico. Mas quando nós falamos do subtipo invasivo, nós vamos ver um pouco mais disso adiante, eles tendem a se apresentar com um prognóstico um pouco mais reservado, um pior prognóstico comparado ao papilífero sólido encapsulado. E boa parte dessa caracterização prognóstica das histologias especiais faz-se devido à patologia molecular, né, desses tumores. Por exemplo, quando nós pensamos no lobular pleomórfico e nas variantes lobulares não clássicas, nós temos aí um enriquecimento de mutações na via do PI3K, AKT, mTOR e PTEN, e temos também mutações em HER2, em HER3, até em 8% desse subtipo histológico, o que pode conferir um prognóstico diferente para as variantes lobulares. Quando nós pensamos também no micropapilífero, que é uma entidade rara, um subtipo histológico especial raro, nós temos aí, por exemplo, em até 30% dos casos, mutações em GATA3, que pode também conferir um prognóstico pior e uma resistência terapêutica para essa histologia. Então, a patologia molecular nos diz muito sobre os fatores prognósticos e preditivos dessas histologias. Falando agora mais especificamente do carcinoma lobular, o subtipo histológico especial mais comum, nós sabemos que o carcinoma lobular ele tem um modelo multistep de evolução, né? Baseado do tecido normal, que já pode perder a expressão da eicaderina, quer dizer, uma mutação
no gene relacionado à ecaderina. Ele pode ter um ganho do número de cópias no cromossomo 1, perda de número de cópias no cromossomo 16, já evoluindo ali para lesões precursoras, como uma hiperplasia lobular atípica ou um carcinoma lobular in situ. E a partir daí, do carcinoma lobular in situ ou da hiperplasia lobular atípica, nós podemos ter diversas evoluções, ou para um carcinoma lobular invasivo clássico, ou para suas variantes, alveolar, sólido, túbulo lobular e até mesmo o pleomórfico. E essa evolução, né, multistep, baseado desse clone neoplásico, progenitor, podemos dizer assim, se faz às custas de um enriquecimento genômico, podemos dizer assim, com mutações em HER2, HER3, TP53, em um aumento da complexidade genômica, né? Então, nós podemos ali de um clone, de um carcinoma lobular in situ, ter uma evolução tanto para um carcinoma lobular florido, nas suas diversas variantes arquiteturais, até mesmo para uma evolução para um carcinoma lobular pleomórfico. E esse artigo muito importante de revisão sobre esse tema nos mostra que vários estudos pré-clínicos a nível celular evidenciam que raramente nós temos um carcinoma lobular puro. É muito comum a coexistência entre as variantes no mesmo tumor, ou seja, uma mesma paciente pode ter um componente lobular clássico, um componente lobular sólido e até mesmo concomitante uma variante pleomórfica. Isso mostra a heterogeneidade intratumoral importante dos carcinomas lobulares. E por último, nós sempre aprendemos, né, de forma clássica na patologia mamária, que os carcinomas lobulares, eles apresentam um melhor prognóstico, uma evolução indolente. Mas nós sabemos que esses dados, eles apresentam algum nível de conflito na literatura. E nós temos dados de estudos clínicos que nos mostram que, a curto prazo, os lobulares podem ter um melhor prognóstico, mas como nós mostramos aqui nesse gráfico de sobrevida livre de doença e sobrevida global, a partir do quinto, sexto ano, essa curva pode se inverter e os carcinomas lobulares ter um pior prognóstico do que os carcinomas do subtipo não especial. Então, o papel prognóstico da histologia lobular ainda é foco de intenso debate. Quando nós pensamos na representatividade dos carcinomas lobulares nos estudos de fase 3 que avaliaram a utilização das assinaturas genômicas, nós percebemos que, por exemplo, no estudo MINDACT, que avaliou a assinatura genômica MammaPrint, nós temos uma subanálise recente que nos mostrou que 9,2% da população do estudo apresentava carcinoma lobular, sendo aí praticamente metade carcinoma lobular clássico e a outra metade as variantes do carcinoma lobular. Quando nós pensamos nos estudos relacionados à assinatura genômica Oncotype, o Plan B também tem uma análise recente mostrando que 14% das pacientes, aproximadamente, né, das pacientes que tinham uma patologia revisada de forma central, né, que já é uma parcela menor da população do estudo, então 14% tinha um carcinoma lobular. E aí, no estudo Plan B, nós não temos a discriminação da porcentagem de carcinomas lobulares clássicos e das suas variantes. O estudo Taylor-X, até então, não reportou a discriminação da representatividade da histologia lobular. O Arexponder nos traz no seu suplemento que 13% da população do estudo apresentava histologia lobular. Tá. Então, nós percebemos que a histologia lobular, ela está representada aí de 10% a 15% nos estudos clínicos, mas as subanálises direta para essa histologia nem sempre é disponível. As que estão disponíveis nós veremos a seguir.
Quando nós pensamos, então, aqui no emprego das assinaturas genômicas nos carcinomas lobulares invasivos, de forma resumida nessa tabela, nós observamos que, quando nós olhamos a assinatura genômica oncotype, um oncotype de alto risco na assinatura, na histologia lobular, quando nós usamos o cutoff antigo, por exemplo, do NSABP20, que era um alto risco maior, um recurrence score maior ou igual a 31, nós tínhamos um alto risco genômico em menos de 3% dos subs da histologia lobular. Quando nós usamos o cutoff atual, que é um recurrence score maior ou igual a 26, nós podemos ter um alto risco genômico em até 8% dessas histologias, né, lobulares. Nós observamos aqui nessa tabela, então, também, nós temos dados de valor prognóstico de outras assinaturas para os carcinomas lobulares, tais como o Prosigna, o EndoPredict, o BCI e o MammaPrint. E nessas assinaturas outras, né, além de Oncotype, nós observamos que nessas avaliações nós tínhamos uma proporção maior de pacientes de alto risco genômico. Quando nós olhamos aqui na última linha dessa tabela, o dado de outcomes, pensando no prognóstico, né, dessas assinaturas para a histologia lobular, nós percebemos que os dados de Oncotype como prognóstico para a histologia lobular, eles são um pouco conflitantes. Por exemplo, nessa primeira coluna aqui, nesse dado do CIR, nós mostramos que o Oncotype ele foi prognóstico na histologia lobular. Ele conseguiu discriminar dados de sobrevida para os pacientes de baixo risco, intermediário e alto risco. Mas quando nós olhamos no dado do Plan B, que vai ser melhor discutido no slide a seguir, nós observamos que para a histologia lobular, o Oncotype, uma assinatura genômica de alto risco, não trouxe uma informação prognóstica significativa. E aqui nós lembramos que o Prosigna, o EndoPredict, o BCI, em análises retrospectivas de estudos relativamente pequenos, nós temos dado de prognóstico para essas assinaturas também na histologia lobular. Quando nós pensamos, então, nesse dado recente publicado do Plan B, avaliando a assinatura genômica Oncotype, nesse subgrupo específico de tumores lobulares, que nesse estudo correspondia a 14% das histologias que foram revisadas de forma central, nós observamos que os tumores lobulares eles são classicamente, e nesse estudo confirmado, associados com tumores de maior tamanho, com maior acometimento linfonodal, tumores de menor grau histológico, grau 1, grau 2, apresentam uma maior positividade dos receptores hormonais e uma menor hiperexpressão do HER2, um menor KI67, e eles são apresentam uma menor prevalência de mutações em P53. Quando nós olhamos aqui nos dados do Plan B, que avaliou a prevalência de um risco genômico alto na histologia lobular, nós vemos que 8% dos tumores lobulares apresentavam uma assinatura genômica de alto risco, caracterizado aqui no cutoff atual do recurrence score maior ou igual a 26. Em detrimento das histologias não lobulares, que apresentam uma taxa aí de alto risco genômico de 24%. E a sobrevida dos dois, né, do carcinoma ductal invasor não lobular e do lobular, ela foi semelhante. Mas quando nós observamos aqui os fatores prognósticos para a histologia lobular, nós observamos que um alto risco genômico, ele não foi prognóstico. Os fatores que foram prognósticos na avaliação multivariada foi tumores T3, tumores N3 e tumores de alto grau, né? Diferente dos tumores das histologias não lobulares, que o recurrence score de alto risco, um alto risco genômico, foi prognóstico. Então, o dado do Plan B nos mostra que nós temos uma menor prevalência de tumores de alto risco genômico na histologia lobular, e para essa histologia, provavelmente,
o Oncotype não é prognóstico. Quando nós olhamos nos dados retrospectivos do National Cancer Database, de 2010 a 2014, que avaliou em torno de 74 mil pacientes, amostras tumorais de pacientes, nós observamos que, aqui novamente, usando já o cutoff atual de alto risco genômico maior ou igual a 26, no carcinoma lobular nós temos uma prevalência de 7 a 8% de tumores de alto risco, em detrimento de quase 17% no carcinoma ductal invasor. Quando nós olhamos a relação do subtipo histológico e sobrevida global, as duas histologias principais, né, o carcinoma ductal invasor e o lobular, tiveram dados de sobrevida, curvas de sobrevida sobreponíveis, né? Mas aqui, um alto risco genômico, assim como o tamanho do tumor e acometimento linfonodal, eles foram prognósticos para o carcinoma lobular invasor. Entretanto, nessa análise feita nesse estudo retrospectivo, a histologia lobular não teve, mesmo no alto risco, não teve benefício de quimioterapia adjuvante. A única histologia que teve o benefício da quimioterapia adjuvante nessa análise do National Cancer Database foi a histologia ductal. Mas os autores mesmo chamam a atenção que o N dessa subanálise ele é pequeno, nós podemos ter uma análise estatística sem poder para essa avaliação. Então, na conclusão, eles observam que histologia lobular de alto risco genômico, nós ainda não podemos excluir o benefício da quimioterapia para esses pacientes. E aí, nesse slide aqui, talvez o mais importante seja o dado do MINDACT para a histologia lobular. Quando nós observamos a utilidade clínica do MammaPrint para a histologia lobular, uma análise exploratória do estudo MINDACT, nós observamos que em torno de 9% da população do estudo apresentava a histologia lobular, sendo 5% de variantes da histologia clássica e 4% de variantes. As características anatomopatológicas mantendo aquele padrão, a histologia lobular mais associada com tumores maiores, maior expressão de receptor hormonal, menor hiperexpressão do HER2. E quando nós olhamos o risco genômico, né, nós temos aqui que 16% dos tumores lobulares apresentavam um alto risco genômico, sendo que a variante clássica tinha 10% de alto risco genômico e as outras variantes da histologia lobular tinham o dobro de alto risco genômico, 22,8%. E aqui eu queria chamar a atenção para esse dado aqui, ó, que 38% dos casos tiveram um dado discordante clínico genômico, ou seja, 38% tinham um alto risco clínico e um baixo risco genômico, né? Um risco genômico baixo. E nós mostramos aqui que tanto para o subtipo de carcinoma ductal quanto para as histologias lobulares, o MammaPrint foi prognóstico, ele conseguiu separar as curvas de sobrevida para essas duas histologias. Ou seja, para aqueles 38% dos pacientes que tinham classificação clínica e genômica discordantes, provavelmente a assinatura genômica MammaPrint traz uma informação prognóstica importante e adicional na condução desses casos. E por último, quando nós falamos de carcinoma lobular, então nós entendemos que é uma histologia ainda subrepresentada nos estudos de fase 3, e mesmo nos estudos que tem até a representatividade de 10 a 15%, nós não temos análises bem direcionadas para essa histologia. Então hoje o foco é o desenvolvimento de uma assinatura própria para as histologias lobulares. E nós temos essa assinatura chamada LobSig, que está sendo desenvolvida e validada pelo grupo australiano, que buscou uma análise integrativa da expressão gênica
e de alterações do número de cópias do DNA, que nós entendemos que é uma via patogênica molecular importante para essa histologia, para identificar informações prognósticas. E nós observamos aqui nesses gráficos que, principalmente para os carcinomas lobulares invasivos, grau 2 e grau 3, que aí apresenta um grande limbo de informação prognóstica, essa assinatura ela teve uma performance muito importante em separar as curvas de baixo risco genômico e alto risco genômico. Diferente, por exemplo, aqui comparando com Oncotype e MammaPrint. Então, essa assinatura está sendo melhor validada em coortes maiores, retrospectivas, e nós esperamos melhores resultados visando uma utilidade clínica no futuro. E, por último, falando das demais histologias especiais, nós temos esse dado do grupo da própria Genomic Health, que foi feito pelo grupo do Memorial, que analisou aí mais de 600 mil tumores que foram classificados centralmente, e nós observamos que aqui é só para avaliar a prevalência do risco genômico nas diferentes histologias. Nós observamos que, então, aqui mantendo aquele padrão, 8% dos carcinomas lobulares clássicos apresentam um alto risco genômico pelo Oncotype, e aqui já no cutoff maior ou igual a 26%. Mas quando nós olhamos os carcinomas lobulares nas suas variantes, o alto risco genômico pode dobrar, mais do que dobrar, 18,5%. O carcinoma ductal, 18,3%. E nós temos aqui algumas histologias, como o carcinoma mucinoso, o carcinoma tubular, o carcinoma cribriforme, que apresenta menos de 10% de alto risco genômico nessa avaliação. E essa é uma tabela aqui do nosso artigo de revisão, que nós avaliamos o papel do Oncotype nesses demais subtipos histológicos especiais não lobulares, porque nas histologias especiais não lobulares, o dado que nós praticamente temos é com a assinatura genômica Oncotype. E nós observamos que, quando nós utilizamos o critério de alto risco com um cutoff de RS maior ou igual a 31, nós observamos que menos de 4 a 5% das histologias classicamente relacionadas com bom prognóstico apresentam um Oncotype de alto risco. E aí a sobrevida dessas pacientes, câncer de mama específico, ela é muito boa em curto prazo, tá? Então, mostrando aí que essas histologias, elas têm uma baixa prevalência de alto risco genômico e bons dados de sobrevida em 5 anos, destacado aqui. Mas quando nós olhamos, por exemplo, o carcinoma ductal micropapilífero, e o carcinoma papilífero, eles podem ter aí em torno de 8%, 8%, 9% de assinatura genômica de alto risco. Então, um destaque para essas histologias. Como conclusão, então, a prevalência do alto risco genômico pelo Oncotype em tumores lobulares, ela pode variar de 3% quando nós usamos o cutoff antigo, maior ou igual a 31, a até 8% quando nós trazemos para os valores baseados no TaylorX e no RxPonder. Entretanto, entre as variantes dos carcinomas lobulares, pleomórfico, sólido, essa prevalência ela pode mais do que dobrar, atingindo aí 18%. As histologias especiais raras de bom prognóstico, tubular, mucinoso e cribriforme, elas apresentam alto risco genômico aí que varia entre 5% e 10%, dependendo do cutoff. Entretanto, nós devemos observar que as histologias de pior prognóstico, micropapilífero e papilífero, podem atingir até 12% de prevalência de alto risco genômico. Quando nós pensamos na importância prognóstica dessas assinaturas, o prognóstico do alto risco genômico pelo Oncotype em tumores lobulares, ele mantém-se controverso. Alguns estudos mostrando que ele é prognóstico, outros com conclusão, sem
concordância nessa conclusão. Uma consideração especial para as variantes lobulares, tumores grau 3 e com baixa expressão de receptores hormonais. Talvez alguns estudos sugerem que nesse subgrupo especial de tumores lobulares, a assinatura genômica seja sim prognóstica. E o MamaPrint, como nós vimos nessa análise do MindAct, ele apresentou uma performance prognóstica importante para os carcinomas lobulares. Por último, com relação ao benefício de quimioterapia, os carcinomas lobulares eles apresentam um benefício já questionável de quimioterapia adjuvante, assim como os dados de Oncotype como fator preditivo nesse subgrupo. Entretanto, nós ressaltamos que nós não temos dados suficientes para excluir o benefício de quimioterapia para carcinomas lobulares de alto risco genômico. Muito obrigado. Leandro, você nos brindou com uma aula muito top, viu? A gente estava até agora conversando eu e ali nos bastidores. Incrível, aprendi muito com você, viu? Muito obrigada, obrigada. Eu que agradeço, eu que agradeço. Bem, para dar sequência, eu vou chamar a Renata. Então, a Renata vai falar um pouquinho para nós sobre a questão, né, que acho que gera bastante discussão, que é a assinatura genômica, principalmente a Oncotype em mulheres jovens. E aí a gente vai, na sequência, seguir com o Cristiano. Boa noite a todos. Eu queria agradecer inicialmente a GBCAN, no nome da Dani Rosa, agradecer a Aline e Cristina pela organização e seleção de temas tão relevantes na nossa prática, e já começar parabenizando a Leandro pela aula e pela também publicação, juntamente com o Cristiano e outros colegas, de um artigo tão importante, que eu fiz inclusive questão de trazer um pouco para a minha apresentação. Eu fiquei de falar então a respeito dos testes genômicos em mulheres jovens. Leandro já falou um pouquinho a respeito dos testes que nós temos, e eu vou trazer um pouquinho dos dados com relação à população em pacientes jovens. Nós já sabemos que nas pacientes pós-menopausa, nós temos então como categoria 1 o uso do Oncotype e MamaPrint, o Oncotype sendo realmente preditivo para essa população, e com relação às pacientes na pré-menopausa, aqui nós temos, então, para as pacientes na pré-menopausa, que são encontradas com um score de risco baixo, a gente ainda não tem dúvidas, seguimos, então, com a opção realmente de fazer terapia endócrina exclusiva. Para as pacientes com alto risco genômico, nós seguiríamos, então, com a indicação de quimioterapia, mas temos, então, uma parte da população que ainda tem dúvidas de como se proceder. Nessa paciente pré-menopausa, quando a gente tem comprometimento linfonodal de 1 a 3 linfonodos, aqui nós consideramos então que nós não temos um teste genômico considerado ideal para guiar a decisão com relação à indicação de terapia adjuvante. E isso foi mais consolidada, essa escolha de não ter realmente um teste, principalmente depois que nós tivemos a publicação dos dados do Exponder, onde foi identificado que as pacientes pré-menopausadas que recebiam quimioterapia combinada com terapia endócrina, elas tiveram um benefício em sobrevida livre de doença invasiva. E esse benefício foi mais evidente para as pacientes com menos de 50 anos. Aqui a gente pode ver, quando a gente olha os detalhes da publicação do Exponder, que em todos os subgrupos de pacientes, independente do score de risco, houve um benefício da adição de quimioterapia. Então, mesmo para as pacientes com o score de risco baixo, houve um benefício absoluto de cerca de 4,2. Então, todos os subgrupos se beneficiaram da adição de quimioterapia. E aqui, como a gente pode ver, esse benefício foi marcante realmente em pacientes com menos de 50 anos, consolidando então com uma indicação de quimioterapia adjuvante para redução, um aumento de sobrevida livre de doença invasiva em 40% e 42% de sobrevida livre de recidiva à distância. E para as pacientes que são livres de acometimento linfonodal, a gente sabe que o teste preferido é o Oncotype, como sendo considerado categoria 1. E aqui eu vou trazer um pouco dos dados do Taylor X.
Aqui a gente sabe, então, que esse é o subgrupo que há dúvida com relação à indicação de tratamento adjuvante, no risco intermediário entre 11 e 25, onde, nesse cenário, a gente pode utilizar a idade como um guia para nortear a decisão com relação ou não de indicação de químio, sendo que para as pacientes com mais de 50 anos, a terapia endócrina segue sendo uma alternativa, porque foi realmente considerado igual. Mas para as pacientes com menos de 50 anos, que foi uma análise, na verdade, exploratória do estudo, eu vou mostrar com relação aos dados, o que nós identificamos nessa população é que as pacientes com um score entre 16 e 20 apresentou um benefício absoluto de cerca de 1,6, e as pacientes com score entre 21 e 25, um benefício de 6,5. E aqui, nesse subgrupo entre 16 e 20, talvez ponderar um risco clínico para decidir com relação à adição de quimioterapia seja uma escolha, onde um alto risco houve uma diferença de recidiva distância de 5,5 versus 12, e para aquelas pacientes que teve um baixo risco clínico, não houve diferença. Já para essas pacientes com score entre 21 e 25, o risco clínico não ajudou, porque ambas tiveram um benefício absoluto considerado significativo. Para tentar aqui nortear mais um pouquinho para a gente ver, então, as pacientes com um score entre 21 e 25 favoreceram químio, as pacientes pré-menopausadas de maneira global favoreceram químio, as pacientes com um score entre 11 e 15 pré-menopausadas favoreceram terapia endócrina apenas mesmo, e já aquelas pacientes com menos de 50 anos, entre 16 e 25, é que realmente favoreceram quimioterapia. E para tentar esclarecer, então, quais seriam as pacientes, outros critérios que poderiam ajudar a nortear a indicação de quimioterapia, aqui é um estudo que mostra a proposta de um algoritmo com relação ao benefício clínico da adição de quimioterapia para as pacientes com score de risco entre 16 e 20 e entre 21 e 25, e aqui o que a gente pode ver é que eles utilizam aqui critérios como não apenas a idade, mas tamanho de tumor, grau histológico, outros critérios clínicos que a gente já utiliza, mas também a origem do primário e o status, se a paciente é casada ou não. Aqui, com os dados com relação ao MyDECT, que a gente identificou que as pacientes com menos de 50 anos, com um risco clínico alto e um risco genômico baixo, tiveram benefício em termos de sobrevida livre de metástase em 8 anos de 5% absoluto, que não foi encontrado nas pacientes com mais de 50 anos. Entendendo um pouquinho, então, dessa doença do câncer de mama em mulheres jovens, um pouco da estatística no mundo, a União Europeia é entre 2% e 3% de mortalidade nessa faixa etária com menos de 40 anos, porque há uma divergência até com relação ao conceito de mulheres jovens menos de 50 ou menos de 40. Nos Estados Unidos também uma mortalidade em torno de 3%, e aqui eu trago os dados brasileiros, recém-publicados também por Renata Bonardi e Laura Testa, que mostrou não apenas um aumento crescente do número de casos novos de câncer de mama em pacientes com menos de 40 anos, mas também um número de mortalidade nessa faixa etária acima do que as demais regiões do mundo, com cerca de 14,5%. E essa doença também tem um pior prognóstico. Então, voltou aqui. E essa doença também tem um pior prognóstico, com menor expressão hormonal, maior grau tumoral, mais envolvimento linfonodal, mais invasão angiovascular. Também é identificado um pior prognóstico, mesmo em pacientes luminais, onde aqui a gente pode ver em pacientes com menos de 40 anos, a sobrevida livre de doença em 5 anos é diferente do que as pacientes com mais de 40 anos, tanto nas pacientes luminais A quanto nas pacientes luminais B. E essas pacientes com menos de 40 anos também têm mais risco de apresentar um alto risco genômico. Então, as pacientes com menos de 40 anos aqui, 55,9, quase o dobro das demais faixas etárias.
Aqui também um abstract mostrando mais risco, mais alto risco em pacientes com menos de 40 anos, tanto no EndoPredict, quanto no MammaPrint, quanto no Oncotype, seja no score, os tradicionais ou pelo Telorex. E essas pacientes também tinham uma maior taxa de indicação de quimioterapia para aquelas com baixo risco genômico. No entanto, o que nós podemos ver é que essas pacientes com menos de 40 anos, elas são muito pouco representadas nos estudos de fase 3 que validaram esses estudos. Então, aqui a gente tem cerca de, no máximo, 5%, que foi do Telorex, né, de pacientes com menos de 40 anos. Então, é uma população que é muito pouco representada nesses estudos. E há uma tendência de haver uma maior solicitação de teste para as pacientes com menos de 40 anos. Aqui, no caso, não com o intuito habitual do teste de poupar a quimioterapia, mas sim, muitas vezes, de tentar não deixar passar uma paciente que tem um alto risco genômico, né, de oferecer quimio. Então, acaba, muitas vezes, pedindo teste no sentido de acabar sobretratando a paciente. Então, como eu falei, essas pacientes com menos de 40 anos, aqui nesse caso foi menos de 50 utilizado, mas elas vão receber mais indicação de quimioterapia, e isso independente do score de risco. Então, as pacientes com score baixo aqui, no caso com o cutoff tradicional de 18, 18 a 30, as pacientes receberam, então, de maneira global, quase 4 vezes mais quimioterapias com menos de 50 quando comparados a mais de 50 com um score baixo de risco. E as pacientes de risco intermediário também receberam mais aquelas com menos de 50 anos quando comparadas às com mais de 50, assim como também aquelas de alto risco. Quando a gente muda o cutoff da idade para 40 anos, no score entre 11 e 25, a chance dessa paciente receber indicação de quimioterapia é quase 2 vezes maior. Então, quando comparadas a mais de 40 anos, 47,8% vai receber quimioterapia sem menos de 40 anos. No entanto, o que a gente pode ver é que, apesar de um maior risco genômico, não há diferença para essas pacientes com menos de 40 anos em termos de sobrevida livre de doença, sobrevida câncer de mama específico em 6 anos para as pacientes com baixo risco genômico quando comparado ao risco intermediário, aqui com P de 0,029, diferente daquelas de quando intermediário versus alto risco ou baixo versus alto risco, que foi, houve uma diferença realmente marcante, mas aqui as curvas realmente se aproximam muito. No entanto, nós sabemos que há sim um maior benefício de quimioterapia nas pacientes com menos de 50 anos. Mas será que mais quimioterapia vai significar mais benefício? Nós sabemos o que há de ruim nessa indicação, com a pior qualidade de vida pela menorreia precoce, mais infertilidade, um impacto na disfunção sexual significativo. E apenas 13 a 15% dessas pacientes nos estudos pré-menopausados receberam supressão ovariana. Então, será que esse benefício é da ação citotóxica ou é da amenorreia induzida pela quimioterapia? Quando a gente volta para aquele slide que mostra que as pacientes com menos de 40 anos têm um pior prognóstico, a gente entende que essa faixa etária é justamente a faixa etária que tem um menor risco de permanecer com a amenorreia. E nós sabemos que a amenorreia pode ser prognóstica, que acontece em cerca de 4 a 20% nos regimes atuais e tem nas pacientes com receptor hormonal positivo um impacto se a paciente segue com a menstruação irregular ou não. Então, aqui mais um estudo mostrando diferença com relação às pacientes em desfechos de sobrevida livre de doença, se a paciente tem amenorreia ou não após quimioterapia. Aqui mais um estudo mostrando o ACT sequencial versus concomitante, avaliando o impacto da amenorreia nos desfechos, e o que a gente pode ver é que em sobrevida global e sobrevida livre de doença, houve um benefício a favor das pacientes que mantiveram a amenorreia. E essa daqui é uma meta-análise que foi publicada esse ano, avaliando o papel prognóstico da amenorreia após quimioterapia, mostrando em todos os estudos que houve, sim, uma correlação de benefício de sobrevida global com as pacientes que mantiveram amenorreia após quimioterapia. No entanto, se a gente for avaliar que o papel da amenorreia tardia
Então, as pacientes que mantêm amenorréia após um ano nesse estudo, não houve diferença, então não houve uma correlação da amenorréia tardia com o risco de recidiva à distância. Então, será que esse pode ser considerado um melhor biomarcador para a gente validar? E o que a gente pode interpretar é que as pacientes jovens, como a gente mencionou, tem sim um maior benefício de quimioterapia, mas esse benefício a gente consegue identificar muito claramente desde os primeiros anos. Então, nos primeiros 5 anos, as curvas se abrem claramente, diferente do que a gente pode ver na análise em pacientes com menos de 50 anos do estudo Telorex. Então, aqui a gente pode ver que o benefício começa a aparecer mais tardiamente. Então, aqui em 5 anos, a gente não vê uma diferença em sobrevida livre de doença nos primeiros 5 anos, mas nos 9 anos, sim. Aí sim é que a gente começa a ver um benefício absoluto. Então, talvez esse benefício realmente se deva ao fato da paciente permanecer em amenorreia pós-quimio e não ao benefício de quimio, onde talvez a gente pudesse observar logo nos primeiros 5 anos. Isso é o que a gente consegue interpretar como raciocínio. Então, de conclusão, claro que o ideal para essa população pré-menopausa com um score de risco entre 16 e 25, o ideal é que nós tivéssemos um estudo randomizando essas pacientes a receberem terapia endócrina ótima com supressão ovariana versus fazer quimioterapia, mas enquanto nós não temos esses dados, nós precisamos talvez utilizar outros critérios, talvez um risco clínico, para poder decidir quando vamos apenas otimizar a terapia endócrina ou quando realmente vamos decidir por oferecer quimioterapia. Nesse momento, nós não dispomos desses dados, então nesse subgrupo de pacientes, o racional, apesar de favorecer um benefício agregado ou uma supressão ovariana, nós ainda não temos condições de otimizar o tratamento endócrino apenas e suprimir quimioterapia pensando em obter os mesmos desfechos. Então, por enquanto, a gente realmente precisa de outros dados clínicos para tentar decidir de uma maneira individualizada e ponderar não deixar de tratar uma paciente de alto risco, mas oferecer o tratamento na medida exata do que ela precisa. Obrigada. Obrigada, Renata. Foi também super didática, uma ótima revisão para a gente e vários pontos para a gente discutir, né, Cris? Eu vou passar a palavra para você começar com um caso clínico e aí eu acho que ao longo do caso clínico a gente pode ir parando, discutindo e conversando e se tiver alguma dúvida, pessoal que está assistindo a gente, coloca aqui no chat que a gente está de olho para poder responder e discutir com vocês também. Tá, Cris, então é com isso, você. Aline, eu queria agradecer, já temos duas perguntas, então podem continuar mandando perguntas para a gente realmente tentar, né, chegar a alguma conclusãozinha desse assunto, né? Você quer começar com essas perguntas que já temos e aí depois o Cris passa para o caso? Pode ser. Vamos começar? Então, a gente agradece a Ana Carolina e a Renata Araquilian, que mandaram as perguntas. A Ana Carolina pergunta, com base nos dados da assinatura genômica em pacientes menores de 50, que ela escreveu melhores, mas menores que 50 anos, vocês descartam solicitação do teste para pacientes com linfoma do axilar acometido e idade menor que 50 anos? Quer responder, Renata? Assim, eu não me sinto confortável, né, hoje com os dados que nós temos de oferecer o teste para essa paciente, porque uma vez que venha baixo risco, né? A gente vai baixo risco, um risco intermediário, enfim, o que é que nós vamos fazer com esse achado? Então, eu acho que se a gente não vai mudar a indicação de quimioterapia para essa paciente que comprometimento linfonodal com menos de 50 anos, certamente ela vai se beneficiar de quimio, se não é para a gente mudar a nossa conduta, então eu optaria por não oferecer o teste para ela. Leandro, só para colocar um pouquinho de lenha na fogueira, e se essa paciente, em vez de ter um CDI, tivesse um CLI, um CLI clássico, vamos colocar para... Um CLI clássico e uma variante pleomórfica, vamos colocar assim, para facilitar a sua vida. Para essa paciente, abaixo de 50 anos, que menstrua regularmente, que tem uma axila positiva, pode ser um linfonodo, tá? E com a histologia de lobular, clássico e variante pleomórfica. Qual que é a sua recomendação em relação a teste?
Então, assim, é tentador, né, para uma paciente com carcinoma lobular clássico, ele chega na você propor uma assinatura genômica para você entender melhor o prognóstico, a biologia dessa doença. Mas eu, hoje, à luz do conhecimento em 2022, ainda mais você me ajudou, tem um componente pleomórfico, uma Não, paciente não, na não te pré-. ajudei, não. Eu quero saber do variante pleomórfico e do clássico. São duas pacientes diferentes. Ah, duas. Diferente. Ok, agora entendi a pergunta. É uma paciente independente, é uma paciente na pré-menopausa com a axila positiva. Eu não indicaria assinatura genômica para essa paciente, mesmo sendo um lobular clássico. Eu entendo que é tentador, que a gente tem uma tendência por saber que é pouco responsiva à quimioterapia, provavelmente é um subtipo diferente. Mas hoje, em 2022, eu, Leandro, não indicaria assinatura genômica, mesmo sendo um carcinoma lobular clássico. E se essa paciente não tivesse dinheiro para o teste e ela é lobular clássico, axila positiva clássico, você ia fazer quimioterapia? Ou você ia fazer só supressão ovariana? Eu acho que avaliaria outros fatores, né? Pré-menopausa, mas o quão pré-menopausa e grau histológico, o nível de receptor de hormônio, IKM-67, talvez, tem todas as questões. Mas talvez eu discutiria com ela que a gente não tem essa resposta, mas talvez o melhor tratamento para ela fosse supressão ovariana com hormonioterapia. Mas eu concordo com a conclusão da Renata. Nós ainda não temos dado, mesmo para histologias raras, de omitir com segurança quimioterapia para pacientes na pré-menopausa N positivo. Eu confesso para vocês que eu tenho muita dificuldade de prescrever quimioterapia para carcinoma lobular clássico. Então, mesmo considerando a paciente mais jovem, eu acho que a minha tendência é fazer a supressão ovariana com inibidor ou tamoxifeno, enfim. Mas eu não faria quimioterapia nesse contexto de um linfonodo positivo para paciente com lobular clássico revisado por um patologista que me desse segurança do diagnóstico. Agora, com outras variantes, eu concordo com você, eu seguiria o fluxo da quimio. Alguém mais quer? Cris? Deixa só dar um palpite. Primeiro, quando você falar Cris, você tem que falar Cris 1 ou Cris Pois 2, porque fica eu e a é, Cris olhando para você. Cris que passa frio e Cris que não passa frio, entendeu? Mas vamos lá, é assim, eu concordo, acho que a gente não tem hoje dado da literatura que nos permita solicitar assinatura genômica para linfonodo positivo em paciente pré-menopausado, que foi até a primeira pergunta que você fez para Renata. Assim, talvez o único dado, mas que eu não uso na prática, seria a questão da PICLIN, porque eles utilizaram na validação linfonodo positivo o estudo JCAN, que incluíram 300 pacientes na pré-menopausa, e daquelas pacientes que tinham PICLIN de baixo score, nenhuma dessas pacientes recorreram no follow-up do estudo, só que são 30 e poucas pacientes que acabaram tendo essa classificação. Não é um estudo prospectivo randomizado fase 3 que nos dê essa robustez. E me incomoda isso, porque quando a gente pegou a publicação do Telorex em 2018, quando a gente pegou a publicação do MamaPrint e do MIDAT em 2016, a gente omitiu quimioterapia para todas as nossas pacientes na pré-menopausa com linfonodo positivo, principalmente pensando no MIDAT, né? Porque no Telorex não entrou. E aí, quando a gente pega um follow-up mais longo, essas curvas começam a se abrir, a gente deixou de tratar paciente, deixou de dar esse benefício. Então, eu acho que esse é o primeiro ponto. A gente precisa ter um dado mais robusto para isso realmente entrar na nossa prática clínica. A segunda questão do lobular com linfonodo positivo na paciente pré-menopausada me incomoda também. Assim, eu para prescrever quimio, um lobular tem que ser assim, uma doença de muito mau prognóstico. O NCCN ele coloca tudo num pacote só, né? Quando você olha, ele não separa a histologia de ductal para o lobular, mas a gente vê claramente na prática que são biologias diferentes, são doenças diferentes. E mesmo que eu tivesse um oncotype dessa paciente, isso não um risco alto ou intermediário, isso não significa que essa paciente se torna quimiosensível. Não significa que vai ser o tratamento. A Renata falou muito bem na aula dela que vai ser a quimio que vai reverter esse prognóstico dessa paciente e transformar essa paciente numa melhor respondedora. Então, eu ainda acredito que o lobular é sim a doença que a gente, o driver hormonal é a principal estratégia, a supressão ovariana, mas é muito difícil ao mesmo tempo um lobular clássico, mas com 4, 5, 6 linfonodos positivos, se é uma paciente extremamente jovem, abaixo de 30 anos de idade, é muito difícil você não indicar quimioterapia para essas pacientes,
pelo benefício da dúvida, que como a gente não tem nenhum dado prospectivo que realmente nos dê um guia de conduzir essa paciente de qual é a melhor estratégia. Acho que vai até de encontro um pouquinho ao caso que a gente vai trazer, né, Cris? Que, enfim, metade da audiência talvez ache A ou outra metade B, mas eu concordo que lobular é clássico, é muito difícil a gente ficar indicando quimioterapia sem ter outros fatores para que possamos julgar melhor se a paciente vai ter esse real benefício, real impacto da quimioterapia. Tem outras perguntas bem interessantes aqui, eu vou ler mais três perguntas. Obrigada, pessoal, por estarem participando. Então, a Renata Araqueliana, ela pergunta se, considerando que pacientes jovens são subrepresentados nos estudos e testes genômicos, como que nós enxergamos o papel do EndoPredict e que inclui mais jovens, mas não é prospectivo? Quer falar, Leandro, alguma coisa, Renata? Eu acho que o fato de não ser prospectivo, a gente fica muito limitado, né? Se num estudo robusto, que a gente tem dados prospectivos, a gente ainda tem limitação com tantos outros critérios, e a gente pegar dados de um estudo que não foi prospectivo para aplicar na nossa prática, em uma população onde tem realmente um risco maior de recidiva à distância, eu não fico confortável de utilizar de maneira rotineira, não. Não sei se vocês têm essa segurança, essa tranquilidade, né? Mas aquilo que eu comentei realmente... no começo, desculpa, Renata, aquilo que eu comentei no começo, assim, foram 300 pacientes no estudo do EpiClean, que foi o GECAM, porque a primeira análise do EpiClean, eles pegaram pacientes que não fizeram químio, né? Então, eram os estudos do EBCSG, do Transatac, e agora a gente teve depois, quando eles foram avaliar o papel preditivo em paciente pré-menopausa, linfonodo positivo, eles incluíram a análise do GECAM. Só que são 300 pacientes, todas linfonodo positivo e todas fizeram quimioterapia. Então, assim, é difícil você tirar muito dado em relação a isso. É uma assinatura que se mostra prognóstica. Eu acho que tem esse potencial. E talvez no futuro venha a ser a principal assinatura que a gente vai lançar mão para essa população de pacientes. Mas hoje, de escalonar tratamento baseado no EpiClean, eu acho que os dados são pouco representativos para que a gente faça isso. Pensando em linfonodo positivo. Pensando em linfonodo negativo... O próprio Oncotype tem uma representatividade muito maior do que o próprio EpiClean, porque o Oncotype foi um estudo de quase 10 mil pacientes, e quando você pega ali em torno de 5, 6% de pacientes com abaixo de 40 anos de idade, você vai ter um número maior do que 300. Então, eu acho que para paciente pré-menopausada em zero, apesar delas estarem subrepresentadas nos estudos, as séries que a gente tem, tanto séries de caso quanto os próprios dados prospectivos, ele mostra que essa ferramenta consegue prognosticar bem essas pacientes. O que a gente sabe é que a maioria dessas pacientes acabam entrando em critérios de maior risco, como o Leandro apresentou muito bem. São pacientes que tendem a ter outros fatores de pior prognóstico associado, menor expressão de receptores hormonais, maior KMS7, maior grau. Então, acaba que a gente sabe que isso está correlacionado. A assinatura do Oncotype são os 16 genes, ele leva em consideração esses fatores, positividade de receptor, grau, e é muito difícil... Na prática, você ter esses dados dissociados, você ter um tumor de baixo grau e um recorrence score muito alto, ou o contrário, geralmente eles andam juntos. Então, eu acho que a gente tem como solicitar, sim, um Oncotype para uma paciente jovem, acho que não tem por que a gente não solicitar. Hoje, realmente, o principal fator limitante é a carga linfonodal. A gente hoje não consegue prognosticar muito bem essas pacientes e, principalmente, predizer o benefício da quimioterapia para elas. Tem uma questão interessante também da Ana Carolina Queiroz, que sempre acaba que a gente discute nas nossas reuniões em relação a paciente com RS muito alto, se vocês considerariam intensificar a quimioterapia, por exemplo, um PT1, N0, fazer só TC, ou porque o risco, o RS é muito alto, sei lá, 50, 60, a gente faria a CT. Então, assim, escolher o tipo de químio baseado no RS, a gente tem dado para isso? Como é que vocês têm feito no dia a dia? Dados para isso, infelizmente, não, né? Mas, assim, que eu acabo, sim, a paciente que tem um índice mais do que 25, né, eu acabo, já que vai tratar, oferecendo a CT mesmo, pacote completo. E aqui, especialmente a gente falando da pré-menopausa ou na pós-menopausa também, isso vale para qualquer idade?
Bom, eu peso um pouco mais na pré-menopausa, né? Assim, acho que na pós-menopausa a gente fica um pouco mais tranquilo com relação a isso. É um paciente que tem um prognóstico diferente, então eu acho que... E até porque também a questão de tolerância e tudo mais, então a gente pesa um pouco mais a mão, costuma pesar um pouco mais na paciente mais jovem. Então, essa postura eu incorporo mais para paciente pré-menopausa. Não sei vocês se fazem diferente. Eu só queria comentar, Renata, eu concordo com você, acho que é muito tentador para a paciente de alto risco genômico, principalmente quando o RS passa ali de 30, de você incluir a antraciclina para essas pacientes. Mas naquela análise dos pacientes do Taylor-X com alto risco genômico, uma análise que eles publicaram posteriormente, a gente vê que metade ou mais da metade das pacientes, mesmo de alto risco genômico, receberam um esquema sem antraciclina, por exemplo, TC. Então, a gente vê que realmente a gente não tem esse dado que nos dá a garantia que a gente precisa associar antraciclina para o alto risco genômico. Mas eu concordo com você que é uma tendência, né? A gente entender a biologia como um todo com o auxílio da assinatura genômica. Eu acho que, assim, os desenhos de quimioterapia, eles precederam os estudos de assinatura genômica. Então, a gente não tem um critério de assinatura para selecionar esses pacientes. Um dos poucos estudos que fez isso prospectivamente foi o Plan B, para comparar antraciclina com centraciclina, mas eles excluíram aquelas pacientes de baixo recorrência score na seleção desses pacientes. Então, até 11, essas pacientes não entravam no desenho do estudo. E esse trabalho... Pode continuar, depois eu vou e só esse trabalho botar uma pimenta. Que o Leandro falou dessa análise, foi apresentado na ESMO de 2019, ele mostra que não foi randomizado, né, o braço de alto risco ia para a quimio, a escolha do investigador, mas quando você olha a sobrevida livre de doença, sobrevida livre de metástase, isso acabou não trazendo muita diferença. Numericamente, só o grupo que fez CMF, que teve uma sobrevida pior, mas eu acredito que isso foi muito mais viés de seleção, provavelmente eram pacientes mais idosas, com comorbidades, e que talvez já tinham um PS pior, sabe? Então, talvez sejam pacientes que tenham, inclusive, vindo a falecer de outras causas, isso possa ter contaminado a análise do estudo. Então, é tentador, eu acho que isso tem que ser incorporado, inclusive, eu não sei se vai ser o que você vai pôr a pimenta, mas para mim é muito mais desafiador o alto recorrence score, não na definição do protocolo de quimio, sim da supressão ou não na ovariana, numa paciente pré-menopausada, assim, porque os critérios também, quando a gente pega o soft text, foram um critério clínico, não foram critérios de assinatura. E a gente vê que o benefício foi principalmente aquelas pacientes que fizeram quimioterapia, mas claramente eram pacientes com tumores maiores ou linfonodo positivo. E às vezes hoje você tem paciente com tumores T1C, T1B, N0 fazendo quimio. Será que essa paciente realmente precisa de supressão ovariana? Isso para mim me angustia até mais do que a própria questão de incorporar ou não antraciclina para essa paciente. Era uma pimenta, um tempero escalonado, Cris, que eu ia perguntar da supressão e na sequência eu ia escalonar para o abemaciclibe adjuvante, numa paciente de extremo alto risco, mas que não tenha os critérios clássicos do Monarch I, se também fica nessa tentação de oferecer a bema baseado nisso. A gente sabe que a gente não tem esses dados, mas assim, é a mesma coisa dessa vontadezinha de fazer quimioterapia, antraciclina, uma coisa mais puxada, mas assim, acho que tem que deixar aqui numa sessão educacional, é que a gente não tem definitivamente estudo para respaldar isso, é muito mais hipóteses e feeling do que ciência, né? Então, eu imagino que todo mundo passa pela cabeça a vontade de fazer um abemaciclibe com uma paciente que tem um extremo alto risco, pelo menos pensa em discutir com alguém. Mas a gente não tem dado para isso e eu queria só deixar claro essa questão daqui da importância das reuniões, né? Da gente discutir e definir, mas o que está valendo são os critérios do estudo. Eu botei a pimenta e eu mesma respondi, né? Não sei. Não deu oportunidade. Mas eu concordo, eu tenho, quem me conhece sabe, eu sou extremamente acadêmico, então eu tento replicar os critérios de inclusão do estudo. A gente não tem dado de abema para N0, então assim, mesmo que a paciente tenha um recorrência extremamente alto, a gente incorporar o abema, por exemplo, uma paciente que foi para quimio porque ela tinha um recorrência de 50, eu não tenho como dizer que essa paciente realmente vai se beneficiar do abemaciclibe. O papel do inibidor de ciclina na adjuvância está consolidado com os dados do Monarch I, mas você ainda vai ver os dados com o palbociclibe são negativos, então a gente ainda tem uma série de zonas cinzentas que a gente ainda não consegue esclarecer
porquê da divergência desses resultados, porquê que um foi positivo e o outro foi negativo. Então, extrapolar por N0, eu acho que é muito difícil, assim, eu não me sinto confortável. Achei a importância também da gente conseguir juntar os critérios anatomopatológicos e clínicos também, então voltar para a raiz, né? Eu acho bem importante, assim, quando a gente vai discutir benefício de químio ou não, até acho que vai de encontro a uma pergunta que a Andrea Borges fez aqui. Ela perguntou se a paciente pré-menopausada T3, né? Que, enfim, a maioria dos estudos do Oncotype PLUS não selecionaram essa população com 6,5 centímetros, N0. Lobular clássico, se vocês pediriam, teriam espaço para solicitar uma assinatura genômica. Ela ainda complementa que receptor hormonal positivo, ela não coloca porcentagem, e um KM-S7 de 40%. Se vocês solicitariam, então, T3 N0, lobular clássico, KM-S7 de 40%, receptor hormonal positivo. Solicitariam assinatura genômica? Quem quer começar? Tá, eu comecei a pergunta, então eu respondo primeiro. Não, não solicitaria. Mas você faria aqui? Pois é, eu acho que tem dois critérios, três critérios que me chamam bastante atenção. Não sei a idade da paciente, mas é pré-menopausada. Tem um tumor grande, né? Apesar de não ter comprometimento linfonodal. E além disso, Aí alto. um KM-S7 alto. Então, assim, eu não ficaria confortável, à luz dos conhecimentos atuais, apesar de me incomodar a quimioterapia no lobular clássico, em não ofertar quimio. Então, assim, não pediria assinatura, porque eu acho que eu não deixaria de ofertar. E Acho também, que. assim, T3, né? Eu não lembro de ter representação em estudos do Oncotype, então. O único que entrou T3, Cris, foi o R-Xponder, uma parcela bem pequenininha de pacientes, menos de 1-2%. O Oncotype não entrou, o Mamaprint entrou, mas na paciente pré-menopausada, a gente sabe que não é uma assinatura que perfaz muito bem. Então, a gente acaba que nesse cenário a gente fica num hiato. Bom que a gente paga a língua é à vista, né? Eu falei que eu gostei extremamente acadêmico, mas eu juro que eu discutiria muito entre quatro paredes com essa paciente o papel do Oncotype. A gente sabe que quando você aumenta o T dessa paciente, aumenta a carga linfonodal, você está aumentando o risco dela. Mas ali, eu acho que assim, toda vez que a gente tem que pedir um exame, acho que essa é a minha principal mensagem de assinatura genômica, eu tenho que saber o que fazer com esse resultado. Eu não posso, depois de ter o resultado, aí agora o que que eu vou fazer? Porque senão você cria mais problemas. Então, você tem que sentar com o paciente, você tem que entender como médico solicitante o porquê daquele exame, o que que você vai fazer com cada resultado. Porque se vier com resultado de baixo risco, eu vou omitir químio. Porque se você não for omitir, não tem por que você pedir esse exame. Então, essa tomada de decisão, ela tem que ser fundamental. Então, se é um caso borderline, numa paciente que é pré-menopausada, mas igual a Aline falou, está ali mais próximo dos seus 50 anos, é um T3, mas é um T3 mais próximo de um T2, é um 5,5 até 6 centímetros, ou é uma paciente que tem características de muito bom prognóstico, receptor de estrógeno e progesterona fortemente positivo. O KM-S7 me incomoda, eu acho que a variabilidade interlaboratória é muito grande. O próprio teve um estudo que avaliou a questão de Oncotype, avaliando no PLEN-B, no próprio dado do estudo PLEN-B, que eles avaliaram o grau e depois avaliaram no laboratório central. No estudo clínico, teve 44% de mudança de grau de tumor. Então, assim, imagina o KM-S7. Então, se o KM-S7 eu tenho muita dificuldade de incorporar na minha prática clínica como fator de decisão. Ele torna-se muito mais um termômetro ali. Mas o grau, então, assim, se eu tenho vários outros fatores de bom prognóstico, eu pediria um Oncotype, vou ser honesto com vocês, eu pediria um Oncotype para entender a biologia dessa doença, para tentar poupar essa paciente de quimioterapia. Mas, de novo, o que a Aline falou muito bem, isso é off-label, a gente não tem dado para isso. Acho que teria que ser uma situação bem peculiar mesmo. Agora, se tem vários fatores de bom prognóstico, é luminal, mas RP negativo, é um grau 3, é um KI alto, é difícil, T3 é difícil você emitir quimioterapia para essa paciente. Ô, Cris e Renata, assim, mas assim, vocês não consideram, por exemplo, vamos supor que essa paciente jovem com carcinoma lobular clássico tenha feito um Oncotype, e aí ela veio com alto risco. Vocês não consideram que, também off-label, né, porque a gente não tem essa resposta, essa paciente
ela precisa muito mais de uma boa supressão ovariana com inibidor de aromatase do que com quimioterapia? Porque eu fico me questionando em relação a isso também. Até que ponto a gente pode ignorar o fato? A gente está considerando que ela foi num patologista top, que a gente tem todas as informações confiáveis, sabe? É um grau baixo, né? Esse CAI aí que não faz muito parte do contexto, mas tem. Sim, eu estou confiando no patologista. Nesse contexto, vocês não acham que ela precisa muito mais de uma supressão ovariana do que definitivamente de uma quimioterapia? Ou será que não é aqui que o papel da supressão ovariana secundária à quimio teria um maior impacto para essa paciente? Assim, achar, eu acho que sim, né? Mas assim, o fato é que, apesar de todo esse incômodo que nós temos com relação a como conduzir o lobular e o desejo de conduzir diferente dos ductais, entendendo do comportamento da doença, nós não temos nada, né, que embasem assim, que nos dê uma segurança para poder fazer menos químio para essa paciente, para poder, enfim. Então, eu não me sinto assim segura. Eu entendo que realmente o benefício maior vai ser da supressão ovariana, acredito nisso mesmo, né, mas ao mesmo tempo, essa paciente vindo de alto risco, eu não deixaria de oferecer quimioterapia para ela, né? Porque assim, eu acho que a gente não tem dados que nos tranquilizem com relação a ter o mesmo benefício. Apesar da gente acreditar que sim, né? Que o maior benefício dela vai vir sim do tratamento alvo do drive endócrino, eu acredito nisso, mas a gente não tem nenhum guideline que nos endosse a fazer isso. Essa sua linha, Aline, essa sua pergunta, Aline, eu só lembro da aula do Dr. Sérgio lá no GPK agora, ele é homenageado e contando a história dele. E eu vejo várias coisas que ele prescreveu no passado que ele não usa mais. Então, eu tenho certeza que no futuro vai ser isso. A gente vai olhar para Perfeito. A gente vai estar trás, vai contando a falar assim, nossa história e vai falar, não faço mais isso. como é que eu prescrevi químio para um lobular? Mas hoje é o que a Mas gente eu acho tem. que por hora a gente não tem essa, A gente não tem como fugir, ter essa infelizmente. segurança É, para não exatamente. prescrever. Para não Mas prescrever. eu sou uma fã de hormonoterapia, eu acho que para muitas situações a gente vai descobrir, inclusive na neoadjuvância, eu acho que a gente vai ter um espaço grande aí para pesquisa, para entendimento melhor de pacientes que, por exemplo, podem receber hormonoterapia neoadjuvante, mas por hora ainda eu uso muito critério clínico patológico para decidir assim, se a paciente tem ou não que fazer químio ou mesmo assinatura genômica. Eu só vou fazer Vamos uma. fazer a pergunta do Diocésio? Diocésio! Depois a gente passa Senão o para o caso Diocésio vai clínico, ficar senão a gente não chateado. acaba isso na Ainda hora. mais porque Não, eu mas as demorei para perguntas estão responder ótimas, gente. ele, então ele vai ficar achando que eu tenho alguma coisa contra o Diocésio. Atenção, Diocésio, é a sua Você, vez. viu? Diocésio, pergunta para o Leandro, que o Leandro disse que a porcentagem do lobular é entre 10 a 15%. Porém, no Amazonas, 1 e 3 é de 6,5 a 6,9. E estudos do Otto Metzger, eles mostram que está ocorrendo um aumento de carcinoma lobular nos Estados Unidos. Aí ele pergunta se teria alguma explicação em termos de desenvolvimento dos países para a incidência do lobular. Gostei da sua pergunta, mas eu não sei Muito, responder. extremamente inteligente, assim, mostra um profundo conhecimento da parte do Diocese, mas realmente eu desconheço uma explicação de fisiopatologia, de patogênese aqui, para essa diferença de prevalência. Eu acho que é uma pergunta que nos chama atenção para aquele detalhe. Histologia especial é igual confirmação de patologia por um patologista experiente. Então, talvez a confirmação patológica que já justifique parte dessa diferença de prevalência, né? Mas eu não sei se, por exemplo, tratando de uma histologia que tem muita correlação com lesões precursoras, hiperplasia lobular atípica, carcinoma lobular in situ, se diferenças de exposição hormonal, industrialização, fatores reprodutivos teriam também uma interferência nessa patologia, nessa patogênese. É. Perfeito, perfeito. Cris, será que você pode projetar o caso? Porque o caso, na Ah. verdade, é uma angústia de um tumor Burt que aconteceu aqui em Curitiba, muitas discussões, eu acho que vem bastante de encontro ao que a gente estava discutindo até o momento. E Perfeito. a Cláudia Buiar está aqui, que é a dona do caso, então acho que ela vai nos ouvir. Vocês estão vendo a minha tela? Sim, Perfeito. Então, é um estamos. caso que foi cedido. Agradeço.
a Cláudia por ter enviado, que a gente vai discutir um pouco esse cenário aí que a gente apresentou, tanto do tema da apresentação da Renata, quanto do Leandro. Para não ser indelicado, também queria agradecer muito o convite, não falei no começo, a toda a equipe do GBCAN, a pessoa da Dani, Aline, Cris, e parabéns, Renata e Leandro, as aulas foram fantásticas mesmo. Então, vamos lá, uma paciente de 49 anos, pré-menopausada, que ela veio para oncologia já após um tratamento adjuvante para um câncer de mama bilateral, onde ela foi submetida a uma adenomastectomia com biópsia de linfonodo sentinela, agora há mais ou menos um mês e pouquinho, no dia 4 de abril. Então, veio com esse diagnóstico de tumor bilateral, sendo que na mama esquerda era um carcinoma mamário invasor misto, lobular eductal, de 1,7 centímetros, grau 2, com invasão angiolinfática negativa. E o BLS dessa lesão da mama esquerda veio sem comprometimento linfonodal. E a imunohistoquímica veio um RE e um RP de 100%, um HER2 negativo e um KIM-E7 de 22%. Então, aí fechando o estadiamento patológico da mama esquerda no T1CN0. E na mama direita veio um carcinoma mamário invasor multicêntrico, de padrão lobular clássico e pleomórfico, de 2,2 centímetros, com invasão angiolinfática positiva, grau 2, um RE, um RP de 100%, um HER2 negativo, um KIM-E7 de 18%. E além desse carcinoma multicêntrico, que em conjunto media 2,2 centímetros, tinha um outro nódulo satélite à direita, que na patologia veio um carcinoma ductal invasivo de 1 centímetro, grau 1, luminal A-like, RRP fortemente positivo, HER2 negativo, KIM abaixo de 14%. E no linfonodo sentinela dessa paciente veio um foco de micrometástase de 2 milímetros, sem extravasamento extracapsular, de um linfonodo retirado, e aí fechando um estadiamento patológico, um PT2 PN1 MYC. Essa paciente não tinha os sinais de metástase à distância. Não tinha nenhuma comorbidade, não faz uso de medicação contínua, gesta 1 para. Teve um filho, ciclos menstruais regulares, ela tem 40 anos, 49 anos, e uma história familiar de uma mãe com câncer de mama aos 70 anos e um irmão com câncer de próstata. Então, as duas perguntas diretamente relacionadas à apresentação de cada um: se essa paciente tem indicação de assinatura genômica e o que que a gente deveria ofertar para essa paciente, quimioterapia ou supressão ovariana. Vocês querem que pare de compartilhar a tela ou deixa no anátomo patológico? Muita informação de anátomo patológico. Muita informação. É um caso difícil. Então, na mama esquerda, um misto lobular conductal T1CN0, luminal B-like, e à direita, um misto lobular clássico e pleomórfico, multicêntrico, de 2,2 centímetros, luminal B, e um CDI T1, o de 1 centímetro, grau 1, luminal A, e um linfonodo sentinela positivo com micrometástase. Acho que a primeira pergunta que a gente tem que colocar nessa discussão, se vocês quiserem, eu volto depois a compartilhar, tá, gente? É linfonodo microscópico. Como é que a gente vai pensar nessas pacientes? Porque é um dilema, né? Então, não vou nem pensar em bilateralidade e misto, não. Vamos pensar, a primeira discussão que eu acho que a gente tem que pensar é como que a gente vai encaixar essas pacientes com tumores N1-MYC. Prognosticamente elas são mais próximas de N0. Como é que aplica a assinatura genômica para essas pacientes? O que vocês têm feito na prática de vocês? Eu ia pedir 1 minuto para fazer essa pergunta do N1-MYC na pré-menopausa. Me senti muito bem representado nesse caso. Eu só queria começar fazendo um adendo. Eu acho que essa paciente, não é o foco aqui, né? Mas como é uma discussão acadêmica, ela precisa muito de uma avaliação oncogenética, né? Um carcinoma bilateral, a câncer de mama na mãe e o irmão com câncer de próstata. Tem uma alta chance de ter uma mutação, né? Variante patogênica em BRCA2. Então, essa seria a minha primeira recomendação. Aqui, nós vemos ali a imunohistoquímica, né, da mama esquerda e da mama direita. Mas uma coisa que nós precisamos aprender com esses tumores multifocais e multicêntricos é que eles precisam ser bem representados na imunohistoquímica e também, né, quando você faz uma assinatura genômica. Porque você coloca ali um carcinoma mamário misto, que é o componente ductal e lobular. Você faz uma imunohistoquímica. Química, qual foco foi, né? Isso é importante a gente ter sempre esse questionamento, porque não é raro nós recebermos imunohistoquímicas bem diferentes, assim como resultados de avaliação genômica. Para essa paciente com carcinoma
bilateral, multifocal, com componente pleomórfico, componente ductal, N e o MIC, eu tenderia fortemente a não indicar, a minha tendência é não indicar a assinatura genômica e discutir o potencial benefício de quimioterapia. Né? A gente sabe naquela subanálise do Alex Ponder apresentada no ano passado, é um subgrupo muito pequeno de 200 pacientes com poucos eventos, mas que mostrou que o N1BIC também tinha benefício de quimioterapia adjuvante. Então, talvez eu ainda sou um oncologista jovem aqui do grupo, né, da turma, então ainda tendo a ter essas condutas mais by the book, eu não sei, para um N1-MIC ainda na pré-menopausa e com outros fatores histopatológicos de risco, eu tenderia a discutir o benefício da quimioterapia sem indicar assinatura genômica. Renata, faria alguma coisa diferente? Não, eu concordo com o Leandro, eu não me sinto confortável também com esse N1-MIC, né? A gente oferecer assinatura genômica e eu tenderia a discutir quimioterapia para ela também. Justamente porque não é apenas isso, ainda tem outros fatores, né, que colaboram também para a gente acabar ficando desconfortável, né, em oferecer, deixar de oferecer quimioterapia para essa paciente. Concordo. A questão esquema de quimio vocês fariam, só já que os dois foram favoráveis aqui? Aí eu acho que a gente pode, para poupar essa paciente de quimioterapia, talvez eu tendesse a oferecer 6TC. Leandro também? Sim, acho que sim. 6TC talvez é uma boa indicação para essa paciente. Mas eu acredito que tem colegas que indicariam um esquema completo para paciente na pré-menopausa, em um MIC, com ACT, e eu não veria uma contraindicação também, não. Eu faria ACT. Eu também. Eu encaro a paciente como N1, até que me prove o contrário. E, na verdade, assim, eu tenho uma certa restrição ao TC, assim, vezes 6. As poucas vezes que eu fiz, eu achei extremamente muito tóxico, né? Extremamente tóxico. A minha impressão é que um ACT flui melhor, e, enfim. Mas isso é muito dia a dia, não tem respaldo, nada comparativo, nenhuma evidência, enfim. Mas eu encararia ela como N1 e partiria para o ACT. Concordo. A questão do dado do N1-MIC já é assim, esse caso ele é atípico em quase tudo, né? Porque, assim, histologia mista, bilateral... E ter o N1-MIC já torna essa decisão mais difícil. Quando você pega os dados da literatura, o prognóstico é muito controverso. Você tem dados, tem uma série holandesa mostrando que não fez diferença nenhuma no prognóstico, você tem dados do CIR que mostra que é um pouco melhor do que N1, mas é pior do que o N0. Tem um artigo que foi publicado na Annals of Oncology, se eu não me engano, do ano passado, que mostra que não teve diferença nenhuma. Foi um trabalho, tá, acho que talvez um dos mais robustos que eu tenha visto, com mais de 1.000 pacientes com N1-MIC, mostrando que essas pacientes eram um pouco melhor do que comparando N0, N0 com célula tumoral isolada, N1-MIC, N1 com um linfonodo e N1 com mais de um linfonodo. E o N0 e N1 foi, MIC foi totalmente sobreposto em tudo, assim, em relação ao prognóstico. Então é muito difícil, a gente realmente não sabe o que fazer. Eu acho que o dado da Responder trouxe um dado para falar, faça químio, que é o que a gente tem agora, mas eu concordo, assim, é um N muito pequeno, não foi planejado para essa população. A gente precisa ter um estudo focado nessa população de N1-MIC. Eu acho que talvez pelo benefício da dúvida eu ficaria ali no meio termo, assim, já que o prognóstico não é igual a N0, mas não é igual a N1, talvez eu faria 6TC para essa paciente para tentar poupá-la de antraciclina. Apesar de que agudamente eu sei que a toxicidade é pior do que a CT, eu tenho muito receio de toxicidade a longo prazo da antraciclina. Quem já teve paciente com insuficiência cardíaca de antraciclina tem pânico. Eu já tive algumas. Então, eu acabo sendo mais conservador na antraciclina nesses casos. Mas é um dilema difícil nessa situação. Alguém mudaria a conduta se fosse um lobular clássico N1-MIC? Oh, Cris, acho que antes de você passar para essa pergunta, deixa eu só emendar aqui numa pergunta da Renata aqui no chat. Ah. Claro. Ela coloca assim, ó, em tumores multifocais e teste genômico, temos análise retrospectiva validando isso? O que, que vocês pensam? Como vocês costumam usar? É que vale para multifocal, multicêntrico, enfim. Como é que é a visão de vocês em relação a isso? Que é o caso aqui, né? Se a gente fosse pedir.
A Mônica está aí, eu acho, do Fleury, e pelo menos os casos que eu solicitei, eles fazem a análise em diversos, na multifocalidade, né? Então, diversos fragmentos tumorais. Isso eu acho que auxilia a gente, sim. Eles param quando Mais completo. uma biópsia já fecha o tratamento. Então, se na primeira amostra já tem um recorrência alto, que já define Isso. conduta do paciente, não Eles não tem como avaliam os testar demais, os né? outros. É. Mas se você tem lesão multifocal ou multicêntrica, se vem uma lesão baixo risco, eles testam a próxima. No estudo TAILORx, não era permitido entrar pacientes com tumores bilaterais. Isso era critério de exclusão do estudo. Mas no R-Responder, eles já permitiram. Eu acho que era muito mais uma questão de desenho do estudo do que necessariamente alguma questão que seja proibitivo para isso. Obviamente, falando de tumores com a mesma biologia, receptor hormonal positivo, HER2 negativo. A A Mônica Mônica escreveu. respondeu exatamente isso. Obrigada. O Dr. Daniel Gimenez, esse tem um grupo de estudos de câncer de mama aqui em São Paulo. Recentemente, ele separou um artigo justamente sobre isso. É uma análise retrospectiva de 120 casos de tumores multicêntricos e ou multifocais. E aí mostra que nessa análise há uma alta taxa de concordância entre o risco genômico nos diferentes focos. E eles estratificaram para a idade. Principalmente em pacientes após os 50 anos, essa taxa de concordância ultrapassa 95%. Nas pacientes abaixo dos 50 anos, há uma taxa de concordância em torno de 80. Então, sim, tem sim essa análise publicada no ano passado, retrospectiva, que é limitado, 120 casos, mas que tem ali um dado de tumores multicêntricos multifocais. Mas é muito importante, quando for pedir o exame, documentar isso, né? Ajudar os patologistas aqui, que o tumor é multicêntrico, que é multifocal, enviar todo o material, porque às vezes acontece. A gente recentemente teve uma discussão no grupo, né? Que de um tumor multifocal, um com excelente prognóstico, outro de prognóstico ruim, aí veio o resultado de um recorrence score, sendo que você não foi. Você não sabe qual lesão foi enviada, se enviar adequadamente, porque isso pode acabar te levando a subtratar a paciente. A gente também teve um outro caso, foi um dos primeiros casos que a gente discutiu no tumor board da Andrea de São Paulo, que era um tumor misto. Então, fizeram um Oncotype no componente de bom prognóstico. Ela tinha um ductal associado a um tumor tubular, e aí foi feito só no componente de bom prognóstico, recorrência veio baixo, mas a gente tinha que ter testado o componente de alto risco. Então, é muito importante documentar, encaminhar o material completo, deixar isso muito bem descrito no pedido do exame, qual que é o status da paciente, qual que é o diagnóstico da paciente para facilitar aí o trabalho do teste, porque senão acaba falseando aí para mais, principalmente para menos o resultado e a gente subtratando as nossas pacientes. Porque a gente tem 3 minutos para acabar o caso. Só deixa eu falar uma coisa, se fosse um lobular clássico ali, né, como você questionou, não te animaria fazer um Oncotype por conta do CDI dessa paciente? É um T1C N0 numa paciente pré-menopausada. Então eu acho que eu pediria daí nesse caso por conta do CDI. Não sei se alguém pensa diferente. Concordo, eu acho que ela tem critérios de alto risco ali também, né? Assim, pelo menos risco intermediário, porque ela tem um tumor grau 2, um CDI de 1,7 centímetros, numa paciente pré-menopausada, não é necessariamente uma paciente que você já consegue omitir a quimioterapia de cara, sabe? Então, eu acho que essa paciente em questão, ela valeria a pena na assinatura genômica se você tivesse um lobular clássico de um lado, com características de muito bom prognóstico, e um CDI do outro. Eu acho que talvez nesse caso eu pensaria em incorporar. Mas ela já tem um lobular pleomórfico, linfonodo positivo. A gente viu aí na apresentação, Leandro, os pacientes pleomórficos, elas têm um prognóstico mais reservado, né? Então eu não deixaria de omitir quimioterapia para essa paciente de jeito nenhum. Só uma coisa aqui que a Mônica colocou, ela escreveu que é ideal que os patologistas do laboratório de origem descreva e designe exatamente em seu laudo qual é o bloco de cada foco de tumor multicêntrico ou multifocal para facilitar a escolha do Oncotype. Isso é perfeito, né? Que algumas vezes a gente acaba encaminhando, imagine um monte de bloquinhos sem saber exatamente o que é o quê. Então, facilita para eles e a gente consegue realmente ter um trabalho mais primoroso lá do pessoal do Oncotype. Obrigada, Mônica, por estar participando aqui conosco. E supressão ovariana nessa paciente em questão, 49 anos, mas ainda menstrua.
Vocês incorporariam supressão ovariana para seu paciente Depois depois que a com Lu uma Bandeira ida? deu a preceptoria, eu digo sim, qualidade de vida, mas, né, e tentar postergar a menopausa. Lu, se você estiver aí, ó, veja que eu penso em você, tá? Como é que vocês teriam feito aí na prática de Tentar vocês? pegar. N1 MIC, e essa paciente precisa de supressão ovariana necessariamente? Como é que vocês têm entendido essas pacientes com biologias tumorais diferentes? Ninguém vai falar? É, você, Aline, pronto. Eu, então. Minhas damas. Cris, na verdade, esses pacientes na perimenopausa, né? Aquelas que a gente considera que nos próximos 5 anos elas vão entrar na menopausa, a gente vai ter oportunidade em algum momento de oferecer um inibidor de aromatase para elas. E eu acho que ela precisa de algum momento de inibidor de aromatase. O que eu tenho feito na minha prática, para as minhas pacientes, aquelas que estão mais próximas, apesar de eu não saber quando, né? Mas enfim, às vezes tem gente que menstruou com 52, 53 anos. Então, assim, a minha tendência é começar com o tamoxifeno e planejar e acompanhando a função ovariana e planejar um switch para ela assim que eu conseguir chegar na definição de menopausa. Mas assim, eu confesso que nessa idade, 48, 49 anos, é muito difícil, porque a gente não sabe se nos próximos 5 anos, né, se ela definitivamente vai entrar. Então, assim, eu imagino que para essa paciente, eu considerando ela axila positiva, menos que é 49, 48, né, não lembro mais a 49 idade. anos, né? Eu acho que eu ia propor 5 anos de supressão ovariana para ela. Mas assim, é conversar muito, e se tivesse qualquer irregularidade menstrual prévia química, qualquer coisa que me fizesse sugerir assim que ela pudesse entrar na menopausa nos próximos anos, eu ia fazer essa estratégia do tamoxifeno seguida de switch. Acho que talvez para essa paciente, uma estratégia também para discussão é que, pensando que é uma paciente N1-MYC, pré-menopausa, que nós não vamos indicar assinatura genômica e vamos fazer quimioterapia, talvez essa paciente entre nos critérios do ASTRA e seria uma paciente para a gente considerar a supressão ovariana por 2 anos, né? E aí, juntando com esse critério que a Aline levantou muito bem, que ela provavelmente tem possibilidade de estar na perimenopausa. Então, eu discutiria assim, um período mínimo de supressão ovariana pós-quimioterapia, e talvez aos moldes do ASTRA eu programasse 2 anos. Renata, essas pacientes que vão para quimio e saem da quimio em amenorreia com estrógeno suprimido, você aguarda para ver se esse estrógeno começa a subir para você incorporar a supressão na sua prática ou você já começa com a supressão imediatamente para essa paciente? É engraçado, era essa. Eu abri aqui para poder perguntar: sim, vocês vão fazer a supressão, mas vocês vão esperar ver se ela vai voltar a menstruar ou vão monitorar a estrógeno para poder decidir com relação a isso? Porque essa paciente com 49, a chance dela menopausar de fato é grande, né? Então, com a quimio, então não sei, mas assim, eu tendo a acompanhar a estrógeno mesmo, né, para poder ver se ela realmente voltar a produzir e aí então entrar, mas eu não entraria automaticamente com a supressão. Eu acho que ela pode sim entrar na menopausa definitiva, né, estando com 49, ali muito próximo do período natural de menopausa. Eu acho que a chance dela voltar a menstruar é pequena, então talvez o benefício aí nesse cenário de supressão ovariana já seja menor. Então, e fora todo o custo com relação à toxicidade, que a gente sabe impacto muito grande em qualidade de vida, né? Então, eu tenderia a segurar um pouquinho, esperar realmente para ver se ela vai voltar ou não com relação a produzir estrógeno. Até porque, como o Leandro falou muito bem, essa paciente tem uma alta chance de ter uma mutação germinativa de BRCA2, né? E que isso por si só acaba que vai te ajudar nessa tomada de decisão, porque ela com 49 anos, ela passa a ter uma indicação de sua esofagectomia bilateral, caso confirme o resultado. Então, isso acaba que te ajuda, né, nessa tomada de decisão da supressão ovariana. Você vai ter o período aí da adjuvância para poder testar essa paciente e ponderar isso mais para frente. A palavra para você, Aline e Cris, para não extrapolar mais o tempo, além do que a gente já extrapolou. Ah, pessoal, foi ótimo. Agradeço muito a presença de vocês.
de quem está assistindo a gente, de vocês que toparam tá nessa discussão. A gente sabe a correria do dia a dia, né? A quantidade de eventos e de coisas, de compromissos que a gente tem, mas realmente foi muito boa a discussão. Eu gostei muito, aprendi muito com vocês para variar, né? Foi muito bom estar essa noite. Eu agradeço imensamente mais uma vez ao GBCAM, à Dani e a todo mundo que está aqui conectado com a gente. E eu passo a palavra para minha parceira Cris, para a Cris, não para o Cris, para ela finalizar esse webinar. Eu agradeço, assim como a Aline, a todos que aceitaram o convite. Foi muito legal, assim, a gente enviou para o nosso primeiro batalhão e o primeiro batalhão disse sim, então muito obrigada mesmo. Renata, foi uma super oportunidade, lhe conhecer através das telas, espero que logo seja pessoalmente. Cris e Leandro são amigos e parceiros, novamente parabéns pelo artigo. Acho que a gente acabou pegando vocês dois no momento muito ideal para discutir sobre essa questão tão relevante, né? Por isso que trouxe tantas perguntas também. E agradeço a audiência, né? Porque mostraram que estão conosco, perguntando até questões super relevantes e que trouxeram um pouquinho mais de fogo aqui para a nossa discussão. E a Aline, minha mega parceira e amiga, obrigada, Aline, porque na correria aí do dia a dia a gente foi discutindo vários temas e eu acho que acabamos acertando um tema bastante interessante. Dani Rosa, perfeita sempre, né? Acho que organizando momentos de extrema riqueza de discussão e que tenho certeza que para quem não assistiu, está gravado, está lá no nosso YouTube, então podem também estar presentes ali na aula gravada. Muito obrigada, gente. Boa noite. Obrigada, pessoal. Boa noite. Tchau, tchau. Obrigada a vocês, viu? Boa noite, gente. Tchau. Obrigada.